Começa o ano, os compromissos financeiros vão surgindo e o primeiro deles tem quatro letrinhas, IPVA. O Imposto sobre Propriedade de Veículo Automotor já está disponível para o pagamento. Para rodar 2024 tranquilo, o tributo pode ser quitado em cota única com desconto de 3% ou parcelado em 3 vezes. O IPVA, Imposto sobre Propriedade de Veículos Automotores, já é uma das despesas previstas para todo início de ano para quem tem veículo. E o pagamento já começa a vencer na próxima semana. O vencimento vale tanto para quem for parcelar, quanto para quem optar pela parcela única. Os vencimentos começam a partir do dia 15 de janeiro e vai até o dia 19 de janeiro. Considerando as placas 0 e 1 e 2, você vai pagar no dia 15, 3 e 4 você vai pagar no dia 16, 5 e 6 você vai pagar no dia 17, 7 e 8 você vai pagar no dia 18 e 9 e 0 você vai pagar no dia 19. A cota única vence exatamente no primeiro mês de janeiro, né? Nesses vencimentos que eu te falei aí. Você tem um desconto de 3% para pagamento em cota única e, no caso, se for tiver no programa Bom Pagador, atender os requisitos do Bom Pagador, você tem mais 3% de desconto. O gerente de administração fazendária explica que as guias para pagamento devem ser retiradas apenas pelo site oficial da Receita para evitar fraudes. Não acessar a guia de IPVA por links recebidos por SMS, WhatsApp, e-mail, não usar sites de busca, a pessoa vai lá e digita IPVA 2024 no Google e manda pesquisar. Não faça isso, vá direto ao site da Secretaria da Fazenda, que é o www.fazenda.mg.gov.br. Esse site é 100% seguro. Se você emitir pagamento por Pix, confira se o destinatário lá é o governo de Minas Gerais e se o emissor é o Banco Itaú. Assim você vai estar com segurança para fazer o pagamento do IPVA. Júlio César possui 2 carros e 1 moto. A despesa dele com o imposto gira em torno de R$4 mil. O carreteiro conta que se programa sempre para pagar em cota única. Paguei ontem e de ontem de uma vez só, não dividi não. E os outros carros provavelmente eu vou pagar semana que vem, porque eu vou viajar, quando eu chegar eu pago dos outros 2 carros. Não gosto de dividir não, porque eu viajo, eu não sei o dia que eu vou chegar, para não pagar atrasado, para evitar de multa. Milton trabalha como mototaxista e explica que também prefere pagar de uma única vez o IPVA dos 2 veículos que possui. Para o trabalhador, é preciso apertar ainda mais para conseguir arcar com as despesas. Eu pago assim que vence. Mais fácil, mais prático. É. Só que tá caro demais, viu, menina? Não tá fácil, não. Trabalhar dobrado, viu? Trabalha muito, você consegue pagar. Trabalhar dobrado mesmo. Em vez de trabalhar 8 horas, trabalha 16. Só em Governador Valadares, a Receita Estadual prevê arrecadar quase R$ 129 milhões com o IPVA 2024. O valor é 6% maior do que o recolhido em 2023, visto que naquele ano a frota municipal era de 131.604 veículos. Já nessa primeira quinzena de 2024, o número de veículos em circulação na cidade saltou para quase 136 mil, segundo a Receita Estadual, o que justifica o aumento de arrecadação com o imposto, que muita gente ainda nem sabe para onde é destinado. Nem ideia nenhuma. Para a cidade, com certeza, não é cheia de buraco. Nada, porque eles não fazem nada com o IPVA. Eu acho que o IPVA é benfeitoria da estrada, da rua, né? Da cidade. Agora, eu não sei, né? Porque cada um fala uma coisa. Para quem acredita que seja para a melhoria das estradas, o gerente da administração fazendária explica que não. 40% que vai para o caixa único do governo de Minas, 40% destinado ao município onde o veículo está emplacado e 20% para o Fundeb, que é o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica. Esses 40% que é destinado ao governo de Minas, ele compõe o orçamento para destinação das políticas públicas definidas pelo governo, saúde, educação, segurança, todos os investimentos que o governo faz, o IPVA
compõem o orçamento.